Olá, estamos aqui com o conteúdo da matemática discreta. É resolver o primeiro exemplo que ele fala. Quantos números naturais de quatro ou cinco algarismos diferentes podem ser formados com os algarismos 1, 2, 3, 5, 7 e 9. Então vamos verificar uma possibilidade para quatro algarismos. Quais são as possibilidades que nós teríamos de encontrar? Quantos números a gente consegue formar? Pelo princípio multiplicativo, nós teríamos as possibilidades, seriam elas. Essa casinha aqui pode ser ocupada por quantos números? Então, seis possibilidades. Essa outra casinha, cinco possibilidades, quatro possibilidades e três possibilidades. O que, que nós fazemos aqui? O produto entre os nossos algarismos. Então, ficaria 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120. 120 vezes 3, 360. Então, nós teríamos aqui. 360 possibilidades ou números naturais é, formados com esses algarismos. Agora vamos ver a possibilidade para 5. É a mesma coisa. Então, aqui nós temos possibilidade para 4. Agora, qual seria a possibilidade então, para 5? Né? Nós teríamos aqui, então, é, a possibilidade de preencher essas janelinhas ou esses nossos elementos aqui. Seriam seis possibilidades para o primeiro número, cinco possibilidades para o segundo. 4 possibilidades para o terceiro, três possibilidades e duas possibilidades. Logo, o produto entre esses algarismos, nós teríamos aqui como resultado 760. 700, perdão, 720. Muito bem, 720. Bom, é, o que ele pediu para nós é quantos números com quatro ou cinco? Quando ele pedir a possibilidade com quatro ou cinco, nós vamos somar. Então, somando. É, Somando a possibilidade de 4 e de 5, nós teríamos aqui o valor 1.080. Legal? Então, este foi o nosso primeiro exemplinho. Vamos para o próximo. Exercício 2. Com os algarismos 2, 3, 4, 5 e 6, desejamos formar números de três algarismos diferentes. Quantos são. As possíveis maneiras de resolver. Então, importa muito a decisão que nós vamos começar a elaborar para resolver esse exercício. Então, novamente, como no exercício anterior, vamos imaginar as possibilidades aqui. Então, pelo princípio multiplicativo, as possibilidades seriam quantos, é, quantas possibilidades eu tenho com esses cinco algarismos de preencher essa possibilidade? Teríamos cinco. Quantas possibilidades restaram para a segunda casinha? Então, aqui nós temos unidade, dezena e centena. Das dezenas, nós teríamos quatro possibilidades. E das unidades, nós teríamos aqui três possibilidades. Então, pelo princípio multiplicativo, faz esse produto: 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 seria. É, a, as quantidades possíveis de números que nós podemos formar. Então, existe dentro do princípio multiplicativo também, é, nós conhecemos a formulinha do arranjo. O que vem a ser o arranjo? Porque o arranjo importa a maneira com que eu vou resolver. Então, uma, a forma do arranjo é a arranjo de n elementos tomados p a p, aqui no numerador a gente vai dizer que tem o n fatorial, e aqui no denominador é o n menos o p fatorial. Então vamos lá, colocando dentro da formulinha do arranjo agora. Então nós teríamos aqui um arranjo. Lembrem, o, o n é sempre a quantidade de elementos que nós tínhamos. Nós temos lá 5 e aqui nós temos formar quantos algarismos? De três algarismos. Logo, nós teríamos aqui, no numerador teremos o 5 fatorial, e no denominador nós teríamos lá a diferença de 5 menos 3 fatorial. Menos o 3 fatorial. Então... É, macete. Por onde a gente começa a resolver isso? Começa pelo denominador. Por que pelo denominador? Porque, é, opa, esse fatorial aqui é atrás, é aqui fechou o fatorial. Nós temos que fazer essa diferença aqui, 5 menos 3, teríamos aqui 2 fatorial. E aqui o numerador, a gente vem baixando a ordem dele até chegar no 2 fatorial. Então ficaria 5 vezes 4, vezes 3, vezes o 2 fatorial. Perceba que o 2 fatorial, ele é comum tanto no numerador quanto no denominador você consegue cancelar. Então, qual é o resultado desse arranjo ou essas possibilidades? Ele ficaria 5 vezes 4 vezes 3, é a mesma coisa que o 60. Ok? Vamos para o próximo. Vamos lá para mais um exemplo onde importa a ordem dos algarismos. Então, esse exercício pede para nós. Quantos números naturais de dois algarismos? Diferentes, podemos formar com os algarismos de 1 a 9. Como no exercício anterior a gente viu, o arranjo ele se importa com a ordem. E na formulinha do arranjo, nós temos lá arranjo de n elementos tomados P a P é igual a n fatorial que eu divido por n menos P fatorial. Então, vejamos. Então, nós teríamos um arranjo de nós temos aqui 9 elementos tomados 2 a 2. Como que ficaria isso? Então aqui no numerador nós colocamos a quantidade que é o 9 fatorial e no denominador nós faríamos o 9 menos o 2 fatorial. Então fica igual. De novo, por onde eu começo? Pelo denominador. 9 menos 2, eu teria aqui 7 fatorial. E agora o que acontece com o numerador? O numerador eu vou baixando lá. Ó. Ficaria com o 9 vezes o 8 vezes o 7 fatorial. Para mim não resolver tudo, né? Então, o que, que eu tenho aqui? Eu posso cancelar o 7 fatorial, por quê? Porque ele é comum tanto no numerador quanto no denominador. Fazendo o produto, nós teríamos aqui 72. Então, 72 é a quantidade de números naturais que eu consigo formar com os algarismos que vão de 1 a 9. Legal? Muito bem. Vamos para o próximo. Muito bem. Temos aqui agora, de quantas maneiras sete meninos podem sentar-se num banco que tem apenas quatro lugares? Então, quantas possibilidades nós temos ali? Será que esse problema aqui importa a ordem? Importa a ordem. Se importa a ordem, né, é, nós vamos dizer que é, isso aqui é um problema que a gente vai resolver através da harmonia do arranjo. É um arranjo de N elementos tomados P a P. Numerador, n fatorial. Denominador, nós temos aqui o n menos o p, tudo isso daqui fatorial. Então, nós temos um arranjo, são sete meninos e o banco tem apenas quatro lugares. Então, o nosso n, numerador, então, 7 fatorial dividido por, denominador, é o 7, o n, menos o p, menos o 4. Então, teríamos aqui o 7 menos o 4 fatorial. Logo, isso aqui teríamos, de novo, resolvendo primeiro o nosso denominador, 7 menos 4, 3 fatorial. E depois? Depois eu pegar o numerador, o 7 fatorial, vou baixar até chegar no 3 fatorial. Vejamos. 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Perceba que o 3 fatorial é comum no numerador e denominador, você cancela. Cancelei, fiquei com o produto de. 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4, nós vamos ter aqui o resultado 840. Legal? Muito simples, né? Problema número 5. Nós temos aqui: um grupo é formado por seis empresários. Quantas comissões de três empresários nós podemos formar? Percebam aqui: se. É, agora, é, que decisão eu vou tomar, né? Então, por exemplo, assim, ó, será que eu tenho aqui, ó eu tenho esses. É esta ordem, A, B, C. Se eu mudar essa ordem, será que é, eu mudo a natureza? C, B, a. Eu não mudo. Se, por exemplo, aqui foi André... O Bastião e o Carlos, né? o Beto e o Carlos. Eu tenho aqui o Carlos, o Beto e o André. Então, uma comissão ela não muda. Quando isso não muda, nós temos ali um problema de combinação. Então, o que é a combinação? Então, nós temos uma combinação de N elementos tomados P a P. O que nos diz a formulinha? A formulinha diz o seguinte, ó, aqui no numerador eu vou ter o N fatorial e aqui embaixo nós vamos ter o N menos o P fatorial, que a gente multiplica também pelo P fatorial quando ela se repete. Então, nós temos aqui então, uma comissão de seis empresários. Então, seis empresários. É, eu quero formar comissões de três em três. Então, resolvendo isso, nós teremos aqui seis fatorial que divide aqui por 6 menos três fatorial que multiplicamos por 3 fatorial. De novo, o que que a gente faz? Vamos resolver o denominador primeiro, né? Nós temos lá 6 menos três. Teremos aqui três fatorial que multiplica três fatorial. E o numerador eu vou baixando a ordem. 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. E esse 3 fatorial, aquele 3 fatorial comum, eu cancelo. E eu sei que 3 fatorial é 3 vezes 2. 3 vezes 2 é 6. Então eu consigo cancelar aqui também. Sobrou o que para mim ali? Sobrou o produto e 5 vezes 4. Então, quantas comissões é possível formar? 20 comissões. Legal? Muito tranquilo, né? Combinação. A exemplo do problema anterior, nós temos aqui. Um problema que diz o seguinte: com sete pontos sobre uma circunferência, quantos triângulos convexos nesses pontos podem ser formados? Então, interessante a gente é, fazer aqui um esboço do que está acontecendo. Imagine que isso aqui é uma circunferência. Então, nós vamos formar sete pontos aqui, né? Três, quatro, cinco, seis, sete. Legal? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, se eu unir é, esses pontos eu vou imaginar aqui que eu, eu estou formando vértices de, de, de triângulos, né? Independentemente da ordem aqui. Então tá, será que isso importa? Será que vai mudar a natureza? Não vai mudar a natureza. Se não muda a natureza é uma combinação. Então eu tenho uma combinação de n tomado p a p. A nossa formulinha diz que aqui eu tenho n fatorial Dividido por n menos P fatorial, que multiplica por P fatorial. Então vamos lá, é uma combinação de, Então, com 7 pontos. Então, a nossa circunferência tinha os 7 pontos e o triângulo tem três pontos. Então, é uma combinação de 7 tomado 3 a 3. Então, aqui no numerador eu vou dizer aqui que eu tenho 7 fatorial, e o denominador eu vou fazer a subtração de 7 menos 3, e isso fatorial, que eu multiplico os elementos repetidos, que seria 3 fatorial. As possibilidades são: essa combinação nós teríamos aqui 7 menos 3, teríamos aqui 4 fatorial e aqui nós teríamos o 3 fatorial. Então eu vou baixar agora o 7 fatorial até chegar é, é, no mais próximo aqui, então ficaria 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 fatorial. Por quê? Porque o 4 fatorial eu tenho aqui no denominador também. Fazendo isso, a gente cancela ali o 4 fatorial. E. A gente já por experiência e por exercício anterior se sabe que 3 fatorial é 3 vezes 2 vezes 1. Então é 6, né? Então 3 fatorial equivale ao 6. Então o que, que sobrou para mim? Sobrou o produto de 7 vezes 5. Logo, esta combinação é 35. O que quer dizer essa resposta? Quer dizer que é, a gente consegue é, 35 triângulos dentro da circunferência com aqueles 7 pontos. Muito bem. Então esses foram os seis exemplos assim, que. Corqueiramente são os mais comuns. E eu espero vocês lá no fórum Tira Dúvidas que venham com outras dificuldades ou lá no nosso livro virtual, aquilo que vocês sentirem dificuldade e nos procurem, estamos aí à disposição. Muito obrigado.